Olá amigos do nosso canal, tudo bom? Estamos mais um dia aqui no nosso Centro Automotivo com uma dica importante aí para vocês nesse vídeo, pessoal. Pessoal, antes de passar essa dica aí para vocês, venha lembrar vocês, as 200 primeiras pessoas que assistiram esse vídeo até o finalzinho desse vídeo, eu vou estar passando um código aí para vocês, tá pessoal? E com esse código aí vocês terão um serviço totalmente gratuito em qualquer uma das nossas unidades, beleza pessoal? E também para você que está acessando o nosso vídeo a primeira vez aí, lembra vocês que a K2 Centro Automotivo tem toda a região de São Paulo, tá? Então vou estar deixando o endereço aí para vocês aí no nosso site. O link para você estar entrando no nosso site está na descrição do vídeo. Então entra lá no nosso site, veja qual é o endereço mais perto, pega um contato, o telefônico, entre em contato com a gente vai ter o prazer de atendê-los, tá bom pessoal? Agora vamos lá para a dica. Pessoal, hoje a gente está com o Nissan Livina aí, tá? Esse Nissan Livina tá com a direção dura, tá pessoal? Então você está procurando algum reparador para direção, nesse caso aqui, nesse modelo é uma direção elétrica, tá pessoal? Entre em contato com a gente, temos especialistas aí em direção aí para estar sancionando o problema do seu veículo, tá pessoal? Então vamos lá, vou mostrar para vocês aqui, ó. Deixei iluminado lá embaixo, lá, ver se vocês conseguem ver lá, ó. Ali é a caixa mecânica, tá pessoal? Então nesses com direção elétrica, alguns veículos possuem essa caixa mecânica, tá? E o que faz essa caixa mecânica aí de carro convencional ficar mole, vou estar mostrando aí pra vocês, tá pessoal? É a coluna, tá pessoal? Não sei se vocês conseguem ver o motor aí da coluna, tá? Vou mexer pra vocês aí, ó. Tá pessoal? Então esse é o motor da coluna elétrica. Então essa coluna lá, ó, que vai ligado lá na caixa lá, ó, tá vendo? Lá vai ligado na caixa. O que faz a molejo dela, né? Ela ficar mais leve. É esse motor elétrico aqui, ó, tá pessoal? Então agora o que a gente vai realizar? Vamos realizar a desmontagem, tá? Dessa coluna, desmontar aí o volante, desmontar a parte da coluna, a parte do motor elétrico, tá? Vamos abrir e avaliar o que danificou na parte da coluna aí, pra gente estar podendo realizar o reparo nesse veículo, tá bom pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, gostou daquele joinha pra gente. Agora eu vou estar passando o código para vocês aí, pessoal. Vocês vão poder estar anotando esse código aí e em qualquer centro automotivo K2 aí com super descontão ou um super serviço aí, beleza pessoal? Até o próximo vídeo.